Boa tarde, galerinha do quinto ano. Olha a tia Adriana aqui mais uma vez. E com muita alegria, né? Vocês sabem que é motivo de muita alegria quando eu estou aqui dando aula para vocês. Vocês sabem disso. E em breve esse encontro será presencial, porque isso está passando, em nome de Jesus. Vejam só, e agradecendo ao Senhor por estarmos juntos, né? Porque é da sua permissão. E reforçando a minha alegria em ver que vocês estão me dando um retorno do que está ensinando aqui e das aulas que vocês também estão assistindo. Vejam só, hoje eu mandei para vocês, logo cedo, para o grupo, uma atividade. Olhem lá, tá bom? Vejam bem, hoje nós teremos aula de geografia, matemática e português. Aí, em português, o que nós iremos estudar hoje? Iremos estudar um pouco sobre a concordância verbal, quando há uma necessidade de uma flexão do verbo com o pronome, certo? O pronome e os pronomes são os pronomes. São os pronomes do caso reto, que é eu, tu, ele, nós, vós, eles. Ou seja, nós, quando vamos escrever ou quando iremos falar com alguém, devemos ter muito cuidado, pois se você não flexionar o verbo ao pronome, a pessoa, fica tudo sem sentido. Ficam frases que perdem o sentido da frase, certo? Porque concordância verbal é quando o verbo flexiona para concordar com o sujeito em número e pessoa. O verbo precisa ser flexionado. Quando tia Adriana fala assim, por exemplo, vejam bem, eu vi o incêndio. Aí eu estou falando que eu, a pessoa do eu vi o incêndio. Mas quando a tia fala, nós vimos o incêndio, não só foi uma pessoa, foram várias pessoas. Aí o que acontece aqui é que quando eu falo, eu estou flexionando o sujeito ao verbo. Houve uma flexão, porque se isso não acontecesse, eu falaria assim, eu vimos o incêndio, ficaria, perderia o sentido, certo? A mesma coisa acontece quando eu estou aqui, falo, nós vimos o incêndio. Aí está correto, porque se eu falasse, eu vimos o incêndio, erradíssimo, ficaria uma frase errada, certo? Por isso que nós precisamos sempre estarmos, nos policiamos, como quando vamos falar ou escrever, certo? Aí aqui eu tenho, ele comeu bolo. Ele comeu bolo, foi só uma pessoa que comeu bolo. Mas quando tia fala, eles comeram bolo, o verbo estar num pretérito porque eles comeram bolo ontem. O que acontece aqui é que foram duas ou mais pessoas que comeram bolo, certo? Tem que tomar muito cuidado quando vai escrever ou falar, certo? Porque caso contrário, tudo isso aí você perde todo o sentido, certo? Aí também, nós fazendo uma retrospectiva no que nós aprendemos, que uma coisa está interligada à outra, porque é muito importante nós seguirmos o caminho e às vezes darmos uma volta. Por quê? Porque cada pessoa aprende de uma maneira, certo? Uns são mais rápidos, outros demoram mais um pouco para assimilar. Por isso que é importante que a tia, ela
Segue e depois ela faz um retorninho um pouquinho para que aqueles que ficaram no caminho possam seguir junto com os que já estão lá, ok? Aí quando o tia fala assim, do pronome pessoal, no caso reto, está flexionado que é ao verbo ou ao sujeito que é flexionado ao verbo, nós temos também que voltar ao que tinha Adriana ensinou antes, que é nas aulas de português. A de ontem, que fala assim, que o verbo auxiliar e o verbo principal. Todos são os verbos. Quando eu digo que João está lendo, eu estou falando que João está lendo. Se eu quiser substituir João por um pronome, como eu faria? Eu falaria assim, ele está lendo. Eu não estaria falando o nome de João, porém eu estaria não deixando de falar sobre um rapaz, um menino, um homem que está no masculino. Ele está lendo, certo? Enquanto tia Adriana fala assim, que quando eu falo as meninas estão brincando. As meninas estão brincando. Aí eu falei, as meninas estão brincando. Se eu quiser substituir as meninas por um pronome, ficaria como? Quem sabe me falar aí? Quem ficaria? Elas estão brincando. É isso? Elas estão brincando, porque eu estaria fazendo a flexão. Eu não poderia colocar eu estão brincando, entenderam? E também lembrem do que tia já explicou, que quando no verbo eu tenho primeira e segunda terceira pessoa do singular e tenho primeira, segunda e terceira pessoa do plural. Ou seja, eu, primeira pessoa do singular, sou a pessoa que faço a ação, tu segunda pessoa é o outro quando faz a ação. E terceira pessoa, eles ou elas. Que e a terceira pessoa, tu. Não, ele, perdão, ele. Que é justamente, eu estou falando que eu tenho a primeira, segunda e terceira pessoa. E quando eu vou para o plural, muda, porque deixa de ser uma só pessoa para ser várias pessoas. Primeira pessoa do plural, nós. Segunda pessoa do plural, vós. E a terceira pessoa do plural, eles e elas. Ou seja, quando eu falo, Maria e Joana gostam de estudar. Aí, quando eu preciso fazer uma mudança entre o nome da pessoa e o pronome, eu não posso colocar ela gosta de estudar, porque eu estaria falando só de uma pessoa que estaria no singular. Eu estou falando de duas pessoas, certo? Que está no singular e que está no plural, tá bom? E lembrando que o tempo verbal é presente, passado e futuro. Já só tá por aqui para dar uma lembradinha, tá bom? Agora, meus amores, vocês irão pegar o livro, passar para o livro de geografia, tá ok? Vamos à geografia, atividades do campo, certo? Em atividades do campo aí, que eu sei que vocês estão. Vamos dar uma concluída nesse assunto, certo? Sobre as atividades do campo. Vamos lá, tô esperando, tá? Se organizem aí. Só estou esperando, tia Adriana está esperando. Enquanto isso, deixa eu mostrar aqui para vocês uma coisa bem legal. Olha só, que é aqui, ó. Deixa eu ficar aqui para vocês se observarem. Quando eu tenho singular e eu tenho plural, para quem ainda está com dificuldade, como falaram para mim, que estavam com dificuldade, aí então é o momento de vocês tirarem. E também, se não conseguiu ainda tirar, tia, ainda não entendi. E tia Adriana vai explicar novamente, tá bom? Ora, o singular, eu gosto de estudar. Eu gosto de estudar.
Tu andas depressa. Tu andas depressa. Ele é muito legal. Olha, o verbo está aqui, ó. Tudo flexionado ao sujeito ou ao pronome. Que é eu, que é tu e que é ele. O plural. Nós chegamos cedo. Vós estás com pressa e eles são educados. Certo? São tudo assim frases corretas que estão com o verbo bem empregado. Entenderam? Para que faça a leitura, compreenda. Porque imagina se eu fizesse a leitura aqui assim. Vós são educados. Ficaria uma frase sem sentido, tá? Era isso que eu tinha. Mas já deu tempo, não foi isso? De pegar o livro de geografia. No livro de geografia, esse capítulo fala muito sobre as atividades do campo. E lá no campo, como a tia já falou, e vocês também assistiram nas aulinhas do SAI, que é a tia Juliana, ela fala assim, que as atividades do campo, elas estão interligadas com a da cidade, com a da zona rural e zona urbana. Os dois estão interligados. Por quê? Porque o campo também fornece muitas das nossas alimentações, vem do campo. As hortaliças, as verduras. Mas o campo não só isso. No campo também tem atividades de lazer. Que a tecnologia chegou lá, a tia falou, não foi isso? E que também lá no campo nós temos propriedades com nomes diferenciados, dependendo do seu tamanho, que é a propriedade, a pequena, a média e a grande propriedade. E que cada uma tem um determinado papel no setor econômico. Tem aqui a pequena, onde só é para o proprietário. O agricultor, que junto com a família para se alimentar, tudo que ele planta é para si. Tem o médio, que além de. Ele já usa algumas técnicas, porém não tanto como a da grande propriedade. E o que acontece? Fazendo com que. O que ele planta, na média, não só vai alimentar sua família, como também vender em pequenas feiras, em feiras livres. Mas tem as grandes propriedades em que a mão de obra ela não é a braçal, ela é com máquinas, porque é grande porte que já transporta para as empresas e muitas vezes eles já trabalham justamente para uma empresa, para determinada empresa. E que lá no campo, lá na zona rural, no campo, temos atividade pecuária e agrícola e agricultura, não é isso? Certo? Aí aqui nós temos nas atividades do campo, aqui ó, laranjas. E aqui já é uma grande propriedade, que é o cultivo de laranjas, certo? Laranjas, aí aqui vocês aí vejam, observem. Grande propriedade, onde já precisa das máquinas, ok? E aqui, como tia falou, aí aqui, como tia Adriana falou, vejam só, aqui desse ladinho, eu quero ficar aparecendo para vocês também, né? Não só é da agricultura e da pecuária que é o campo que tem essas atividades, também tem atividades de lazer, atividades de lazer, sim. Cada vez mais as pessoas aí da zona rural, elas estão aproveitando o espaço que tem para ganhar um dinheirinho, porque na zona rural tem bastante rios, não é isso? E é uma forma que eles têm de ganhar um dinheiro. Eles fazem o quê? Muitos balneários estão surgindo aí. Veja só, aqui é uma atividade de canoagem na zona rural. Olha aqui, que legal, certo? Na zona rural, show de bola. Então, esse capítulo fala muito sobre essas atividades. Certo? Realize as atividades propostas e que eu coloquei também lá no cronograma, realizem, pois o assunto de geografia, ele termina por aqui, de campo. Na continuação do livro 2, nós iremos aprofundar mais, tá certo? E agora, gente, eu gostaria que vocês pegassem, vou dar um minutinho para vocês pegarem o livro de matemática. Tá certo? Livro de matemática. Peguem aí, já está aguardando que vocês abram na página 125. Abrindo aí na página 125.
Abram aí o livro na página 125. Ok? E aí, eu gostaria que vocês mandassem para a tia a foto, vocês fazendo atividade, vocês assistindo as aulas, tá bom? Tá ok? Porque a tia fica muito feliz quando a gente recebe. Mandem para mim. Abriram na página? Certo? Agora nós iremos para sólidos geométricos. Sim, sólidos geométricos. Ok? Vejam só, os elementos de sólidos geométricos. Já vimos essa aula? Sim. Porém, é sempre bom estar revisando, como a tia falou. Tem alunos que pegam mais fácil o assunto, outros não. Aí a tia vem com aquele já conhecido de vocês. Aqui, ó. Olha só. Já vem com ele, que é o retângulo, que é um sólido geométrico. E esse sólido geométrico aqui, lembra que nós estamos estudando sobre os sólidos e os elementos do sólido geométrico. O que será? Olha só, lembra da aula? Olha, aresta, face, quando as... Não, face não, vértice, quando as... arestas se encontram, formam a vértice. E aqui são as faces. Eu tenho aqui neste sólido, eu tenho quantas faces? Eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 faces e tenho quantas arestas? Aí eu vou fazer o quê? A contagem. Olha só, contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Certo? Aí o que é que eu quero que vocês façam? Que vocês cheguem lá na página. 131. Aí vocês aí têm uma atividadezinha bem legal, que é para vocês realizarem, que é justamente com o dado e com os dois dados que nós temos aí, certo? Aí, ó, eu mostro para vocês assim. Esses dois aqui, eles são... Eles têm o mesmo total de vértices, de face? Será? Olha. Olha. Esse aqui tem? Esse aqui tem vértice? Vamos ver. Eu tenho aresta nesse daqui? Não tenho. Eu não tenho porque ele é um polígono, né? Olha, ele tem as formas redondas. E esse aqui é um poliedro, certo? E ainda eu tenho mais esse aqui, eu tenho um prisma. Olha ele. Olha ele aqui. Esse aqui, será que ele tem faces? Será que ele tem arestas? Será? Eu vou saber aqui, ó. Olha aqui as pontinhas. Cada pontinha é uma vértice. E aqui, os risquinhos são arestas. E eu tenho as faces, certo? Então, a tia Adriana tem aqui duas... eu tenho duas... Dois sólidos geométricos que tem arestas, faces e base. E tem um que só tem duas bases, mas é um corpo redondo, certo? Então, nós temos também, para realizarmos, na página 132, certo? Que é tudo sobre sólidos geométricos. Super fácil. Aí, então, nós estamos concluindo o livro. E vocês realizem, caprichem, pois o capricho de vocês, vocês estão nota 10, que eu tenho observado que vocês têm enviado para mim as atividades, motivo que me deixa muito feliz. E dúvidas, quando não falamos no grupo, vocês me falam no privado, certo? E acredito que estamos tirando sim, até por conta que vocês estão mandando cada trabalho belíssimo para mim. Os mapas mentais, então, estão arrasando. Continue assim, certo? Porque eu tenho percebido a dedicação da turma do quinto ano, certo? E não tem professor que não fique feliz com isso, tá bom? Vejam só, por hoje é só. Tia Adriana está com muita saudade de vocês. E aproveitem, realizem a atividade e até amanhã. E tia Adriana ama vocês.